E estamos aqui, chegamos, já entramos, estamos só aguardando o técnico da equipe chegar. Já o pessoal chega. De 20 a 30 minutos, mas a gente conheceu um segurança hilário. A gente tava conversando com ele, muito divertido. Nossa, ele contou tudo da vida dele. E nosso inglês é muito ruim, né? É péssimo. E é um enrolation. Ele teve total paciência pra conversar com a gente, tentar entender. Fala até algumas palavrinhas em português. E aí ele nos explicou um esporte que ele pratica, que a gente não conhece, mas ele mostrou pra gente e aí a gente vai pesquisar depois. É uma mistura de karatê com boxe. Karatê, boxe e judô. Contou pra gente que aquece até o rosto pra levar pancada e não quebrar o nariz ou machucar os olhos. E a gente é tão ruim no inglês que a gente falou, não é possível que ele tá falando que aquece, tipo, a musculatura da face, né? Aí a gente achou que ele tava contando que ele tinha quebrado o nariz. Aí depois a gente achou que ele tava perguntando se o bigode já tinha quebrado o nariz. No final não era nada disso. Ele só tava falando que ele aquece bastante o músculo do rosto pra não quebrar. A gente acabou de sair do treino aqui com o pessoal da equipe da Bulgária. No treino tinha a gente, tinha o pessoal daqui mesmo, tinha alguns atletas da Turquia. Foi bem top a experiência. A gente tá planejando voltar amanhã, hoje é quinta-feira, né? Amanhã é sexta. Sexta, um dia antes da nossa pesagem. Mas a gente tem que fazer credenciamento. Amanhã? Então amanhã é nosso credenciamento, não lembrava. A gente tá sabendo legal. Vai morrer ali. Aí a gente vem pesar de manhã, eu acho que nosso credenciamento é à tarde. A gente já fica e vai direto. E é isso, agora a gente vai trocar o dinheiro pra conseguir pagar no ônibus, porque geralmente os motoristas não falam inglês e não tem trocado. Torcer pro motorista ser bem simpático e devolver nosso troco. E aí, estamos com fome, estamos cansados e com frio. Daqui a pouco a gente volta, estamos indo ali tentar trocar o dinheiro. E depois a gente vai mostrando mais coisas pra vocês. Bye, bye! A gente vai mostrar pra vocês agora aonde que varia o ticket que a gente compra com o motorista no ônibus. Vai lá, amor. Aí você pega aqui embaixo. O QR Code aqui, esse leitor, carregando no WhatsApp, e a fiscalização pra você tá ok, não é multa. E esse é o ticket. Esses tickets você compra direto com o motorista dentro do ônibus. Você já tem que ter o trocado, porque eles não têm trocado. Senão você fica sem o seu troco. Eles passam somente uma vez. Então você compra, validou e já era, acabou. Tem outras formas, por exemplo, tem um que dura 30 minutos. Então você consegue fazer a baldeação, a integração. Mas esse que vende com motorista é uso single. Aí eu não lembro mais como fala em português. Você tá muito chique. Só uma única vez, então ele não é tão vantajoso porque como aqui é uma cidade bem grande, acaba tendo que pegar mais de um ônibus. E a gente vai pro treino, a gente pega 2 ônibus. O problema é que a gente não consegue achar aonde vende esse outro e ninguém, tipo, sabe explicar. Certo, falar alguns Ou pontos. a gente que não sabe entender. Também, né? Mas eu acho que as pessoas não estão conseguindo saber explicar, porque eles falam, tipo, em vários locais, tipo, pela cidade. Mas a gente não conseguiu achar ainda, mas a gente vai achar. Hoje estamos indo ao mercado! E aonde que tá o mercado no meio desse mato? Ele tá subterrâneo. Na verdade, hoje é o segundo dia que a gente tá indo no mercado. Primeiro a gente veio mais pra conhecer e a gente tava bem mal-humorado, com fome, cansado. Aí a gente deixou pra gravar hoje. O Google Maps fez a gente dar mó voltona, mas a gente é muito explorador e achamos um corta-caminho no meio da floresta. Vem! Tem que passar caminho por aqui? Quer passar? Uma casa sai do mercado, na lateral do mercado, ao invés de a gente seguir o caminho do Google Maps meio aqui pela estrada, a gente entrou numa ruazinha que não existe e foi subindo e seguindo a trilha até sair quase a metade do caminho. Foi muito mais rápido. Google, atualiza. A gente veio por essa trilha. E ali é meio que a estradinha que o Google Maps ensinou a gente no primeiro dia. Mas mal rolezão, ignora ele. Vai no seu instinto. Olá, aqui está para vocês o supermercado Lidl. Lidl! Lidl! Eu troco tudo. É bem bom esse mercado, a gente achou os preços, não é barato, mas é bom. Aqui estou só mostrando mesmo, porque as besteiras... Hoje não, Faro. Essa é a nossa sessão do momento. Pegando o pack de água, sai 59 levos cada água.
Tá barato, menos de um leve. Um leve está mais ou menos em torno de R$1,75, R$77. Bom, quanto que tá o quilo da cebola? A cebola normal tá R$2,50 e a cebola roxa tá R$2,29. Por incrível que pareça, a cebola roxa tá mais barata. Eu não podia deixar de mostrar isso pra vocês. Olha o tamanho desse pote de creme de avelã por R$6,49. Aqui temos a clássica Nutella. Pote pequeno R$2,99 e o grandão R$11,69. A gente ia levar mel, que o Nuto pediu, mas tá R$6,99 um potão. E vai ser um desperdício, porque a gente vai comer bem pouquinho e depois da viagem não dá pra levar na bagagem. Mas achamos algo muito especial que ele falou que também poderia ser leite condensado. Yes! Enquanto eu estou atrás do leite condensado, ele tá ali pegando os alfaces. Estamos na seção de molhos e encontramos um familiar por aqui. Olha isso aqui, que lindo! Não poderíamos passar batido disso, né? Olha quem tá ali, atacando novamente. Cara, é muito bonito, ó. Olha de patinha. Bye, bye, mercado. Aqui estamos nós, fim das compras. Com o mozão e o fardo de água. Tararara. Vamos logo! Partir pelo nosso caminho. Hoje tá um dia muito difícil. Então a gente veio aqui contar um pouquinho pra vocês. Só de ficar chovendo, a gente tá em São Paulo, meu pai já tá todo molhado. Mas a gente veio falar um pouquinho sobre os tipos. Aqui, essa aqui, ó, mostra aqui. É uma das cabeças que espalhadas pela cidade. Porque é muito difícil encontrar, ninguém nunca sabe dizer onde tem. Mas por coincidência, a gente acabou de parar em frente, viu? Aqui nessas cabines você pode comprar tickets de diversos tipos. Tickets mensal, tickets de 30 minutos que você usa quantos anos você quiser dentro de 30 minutos, de 1 hora, e entre outros que a gente não entendeu. Ou você compra direto com o motorista dentro do ônibus, mas você tem que ser trocado porque eles não falam inglês e nem tem troco. Ou hoje a gente aprendeu, não testamos ainda, então não sei se é verídico, mas vamos passar a informação. O homem falou, o moço no ponto que tentou falar com a gente em inglês, na verdade ele falou e a gente tentou falar com ele. Ele falou que dá pra comprar com cartão de crédito no próprio scanner do ônibus, não com o motorista. Você vai lá na máquina de validar o ticket que a gente mostrou pra vocês e aproxima seu cartão de crédito, dá pra comprar e pagar com ele. Mas não testamos. E é isso, a gente tá aqui. Quer contar de hoje a tragédia? Não. Era pra gente estar indo pro treino. Porém, a gente fez o mesmo caminho de ontem. Só que a gente esperando mais de 1 hora o segundo ônibus e nada. Aí a gente foi pesquisar. Parece que a linha foi alterada, assim, de um dia pro outro, alterada. E aquele ônibus nunca ia passar lá e a gente ia continuar esperando. Aí a gente pesquisou outra forma de chegar lá. Teria que pegar mais 2 ônibus, não ia dar tempo de chegar no horário do treino e chegar atrasado, no horário assim. No horário da nossa academia já é feio, né? Ainda mais de visita, é pior ainda. Aí a gente comunicou o treinador, pediu desculpas e vamos voltar pra casa. Vamos treinar no apartamento. É isso, por hoje estamos assim, molhados, com o pé encharcado. Um beijo, um abraço. Gente, olha isso. Eu acho que ele é louco. Um frio do caramba. Olha como ele tá andando na rua. Aqui estamos nós, indo para a tão gloriosa paisagem. Finalmente chegou o dia. Também Aqui as credenciais.
Sim, estamos indo pra lá pro ginásio, já vamos pesar. Depois pós-pesagem, descansar, que amanhã é dia. E o melhor de tudo, o ginásio é 10 minutinhos caminhando da nossa hospedagem. Então dá pra gente ir e voltar bem rapidinho. Não precisa nem ficar carregando peso. E aí, o que você me diz dessa fila? Péssimo. É uma fila? Não dá nem pra... Nem adianta ficar lá, você vai só se estressar. Vamos pro vucu-vucu. Aí daqui a pouco, quando começar a andar, vai todo mundo se empurrar, sentar e esperar. É o jeito. Vou cortar! Boa! Boa! Isso! Mexendo! Isso, mexendo que ele vai errar. Boa! Boa! Agora! Isso! Atenção! Chegou o nosso momento. Vamos comer nossa pizza. Hoje a gente lutou. Não foi o resultado que a gente esperava, mas foi uma experiência incrível. A gente viu que a gente conseguiu lutar bem e lutar de igual para igual, com um nível muito alto de competição, tipo, que é aqui na Europa. E a gente perdeu assim por pouco, detalhes pequenos que tipo, você vê a vitória escapando pelos dedos. Mas então, assim, claro que a gente não tá feliz, ficou chateado, um pouco frustrado. Mas não tem tempo pra chorar, é levantar a cabeça e bora que final de semana tem outro. Oi, hoje é dia de passeio, é o último dia que a gente tá na Bulgária. E aí a gente já treinou cedinho e agora a gente veio curiar, ver o que via na cidade. E a gente tava passando pela avenida e viu esse monumento aqui, que a gente resolveu entrar e mostrar pra vocês e vir conhecer. E, se eu não me engano, é o Museu Nacional de Guerra. Aí tem vários tanques, tem ali um caça também. A gente vai mostrar pra vocês enquanto anda por aqui. Essas armas aqui, a gente estava dando uma lida, são a maioria da década de 60. Passeando por aqui, a gente encontrou a Catedral de Alexander Nevsky. Ela está inclusa entre as 20 igrejas mais bonitas do mundo. Exato. Realmente ela é bem bonita. Tem várias opções de ônibus, é bem fácil usar o ônibus aqui. Mas a gente colocou no aplicativo e veio andando. A gente aproveitou que tinha a tarde toda livre. A gente usou bastante o Movit, que ele especifica bem onde descer, se você pega o ônibus, o caminho por dentro. É bem legal, bem simples de usar. E como vocês podem ver, ela é bem bonita. É linda. A gente ainda comentou que se eles tivessem dado uma lavada no teto, na parte azul ia ficar mais linda ainda. Acelera aí, passa aí. Acabamos de sair de um passeio de patinete. Foi irado, muito divertido andando pela cidade com nossos super patinetes. Renata só quase caiu umas 15 vezes. Foi muito divertido. No finalzinho eu quase atropelei o moço. Ele me olhou com uma cara feia. E hoje é dia de ir embora. Já estamos aqui no ponto de ônibus para pegar o ônibus para ir para o aeroporto. Nosso voo é só
por volta de meio-dia começa o embarque, mas agora são 9h30 da manhã, mas a gente já achou melhor ir porque imprevistos acontecem, né? E pra gente não ter risco de perder o voo, já estamos nos preparando. Bye, bye, Sofia Bulgária. Bye, bye. Foi bom enquanto durou, mas temos que ir para uma próxima. Pessoal, pra quem achou que tinha acabado as emoções, a gente estava no ônibus e aí hoje finalmente vimos os fiscais de ticket. Descobrimos que é verdade a história de não deixe de validar seu ticket, porque existem muitos guardas e eu já cheguei. E aí tinha uma moça que não validou o ticket dela. Ela estava com o ticket no bolso, mas não tinha validado. Aí os fiscais foram nela, começaram a discutir. Os populares ao redor já se revoltaram também. Boa discussão, a gente não entendeu nada, mas o clima não tava legal. Aí, por fim das contas, ela acabou descendo do ônibus, mas o pessoal em volta, mesmo ela descendo, continuou reclamando com os fiscais. Discutindo. E tinham 2 fiscais dentro do ônibus, mas... Tentava ser fiscal, assim, parecia a paisana. E assim, você tem que ser fiscal, vou ficar caminhando contigo, é só 2 pontos. Assim que a gente entrou no ônibus, aí a gente validou, o carinha já chegou sacando a maquininha. A gente melhor não arriscar. Ainda